Bom, aquele nosso treino valeu a pena. Verdade. Eu acho que agora nós já estamos prontos para derrotar o Munra de uma vez por todas. Concordo com o Pascoal? Eu também. Eu também. O que nós vamos fazer agora, já que nós treinou? Eu não sei. Olá. Eu vi que vocês treinaram muito bem. Ah, Monra. Então você está aqui? Sim. E eu também treinei. E já tô pronto pra acabar com a raça de vocês, inclusive de você. Você tentou dar um soco em mim? Que fracote. Ah, isso que você pensa. Bom, a próxima batalha, eu mudei de ideia. Só vai ser entre mim e o Sonic. Entre mim e você, a próxima batalha? Sim. E a batalha final vai ser entre mim e você de novo, mas eu vou lutar com cada um de vocês. Tá bom então. Trato feito. Bom. Eu já vou avisar. Você já é se perder na batalha final. E se você me vencer, já era pra mim. Bom, eu vou lá. Esse cara vai se ferrar comigo. Ah, e mais uma coisa. O quê? A área que nós vai batalhar vai ser... Não vai ser aqui, vai ser em outro lugar. E nós voltamos pro mundo real de novo. Aquela dimensão é muito... Aquela dimensão é muito, muito estranha, as cores. E também fica dando glitch e chiados. E isso é desconfortável. Bom, adeus. Tchum. Bom. Eu tenho que me preparar para essa batalha e também para a batalha final. É bom que você tenha evoluído seus poderes no treino, mas é claro que evoluímos. Agora, vaza daqui. Antes que eu te meta um home ataque supremo nessa sua cara! Ai, tá bom, tá bom. Ai. Você tá indo lento? O quê? Home ataque! Supremo! Bom. Que assim seja. Sonic. O que foi, Mario? Bom, lembra da batalha final que você teve contra o Minion com a garra? Sim, isso foi em 2021. Ainda lembro. Na batalha final com ele, na verdade, antes de você lutar com ele sozinho, ele tava lutando contra nós tudo.
Ele meio que se... Eu não lembro muito bem se ele me teleportou para aquela área, para nossa batalha final. Bem, o Murra vai fazer a mesma coisa. Ah, mas eu vou encher esse cara de porradas que ele nunca mais vai esquecer. Verdade! Bom, é isso. Só resta esperar o dia da batalha. Eu falo que vai ser talvez no sábado. Ah, dá pra sair daqui? Ele é muito chato. É verdade. Continua no próximo episódio. E desculpa pelo episódio muito curto.